Oi, Brasil. Tanto saudades. Não é segredo que estamos todos obcecados por Mia Goth. Sim, eu falo por todo mundo. E com o lançamento de Maxine, esse é o momento da nossa diva neta, da atriz brasileira, Maria Gladys, brilhar. O que me deixa bem encucado é que os detalhes que a gente tem da vida dela são muito aleatórios e são peças soltas de um quebra-cabeça. Além de ser neta da atriz brasileira Maria Gladys, o fato dela ter nascido no Reino Unido, mas ter morado no Brasil e também no Canadá, e aí tem um relacionamento super problemático com o Shia LaBeouf, do qual surgiu ainda uma filha. E eu digo mais, a Mia Goth tem uma trajetória bem parecida com a da Maxine. O intuito desse vídeo é então fazer uma grande colcha de retalhos sobre a vida de Mia Goth. E meu Deus, eu descobri ainda mais coisa, tipo uma ligação com Bob Marley, o porquê da Maria Gladys não ter contato próximo com a neta, e tudo isso você vê aqui comigo. Muito prazer, eu sou o Breno Moreiru, seu sommelier de tretas gringas de tudo pão, que só arroba Breno Moreiru em todas as redes sociais. Siga todas elas, porque elas fazem parte de um ecossistema, você automaticamente se torna um cristal, e é com seu brilho que a gente mantém esse ecossistema funcionando. Mia Gypsy Mello da Silva Goth é atriz, produtora e roteirista britânica. Ela nasceu lá no dia 25 de outubro, escorpiana como eu, em 1993, em Londres, no Reino Unido. E apesar dela ser neta de gente famosa, uma Nepo Baby, ela não teve uma vida muito fácil, desde pequena. So I was born in London, and then when I was 2 weeks old, we moved to Rio. And then my mum's Brazilian. And then we lived in Rio for a couple of years, and then we moved back to London, and then we moved to Rio again, and then we moved to London. And then we moved to Canada. My dad's Canadian. And in that year that we were living in Canada in Nova Scotia, I went to 6 schools. And in that time, that's where I dropped math. I lost it and I never picked back up again. Like, it was gone from that point. And then my mum asked me, she's like, Mia, Canada's not working out. Do you want to go back to Rio or do you want to go to London? You know, if you ask your 10-year-old that, she's going to say, well, at least I did. I was like, Rio. And then that didn't work out. And then my mum said, we're going back to London. And then that's where I spent my teenage years And then I came out to LA after that. A Mia nasceu de mãe britânica e pai canadense. Ou seja, ela é britânica, brasileira and canadense. E isso explica o vai e vem dela entre esses 3 países durante a infância. A gente ouve mais falar da avó dela do que da mãe, porque além da avó ser famosa, a mãe é o completo oposto. Gente, foi muito difícil achar fotos da mãe, mas eu achei, inclusive, essa foto saiu do Facebook. Sim, trouxe para esse vídeo até o Facebook da Mia Goth. E dá pra ver que a mãe dela é a cara da Maria Gladys. A mãe é essa que ela tá abraçada aqui, tá, a Mia? E essa é a tia dela, a irmã mais nova. Pra entender a história da Mia, a gente tem que entender também a história de Raquel, que é a mãe dela, que envolve exílio, um americano, um britânico e o Bob Marley. Eu não estou exagerando, gente. Eu nunca vi uma pessoa com a vida tão cheia de ramificações. O que aconteceu é que a Maria Gladys contou essa história num programa do Jô. Ela tava lá exilada em Londres na época da ditadura no Brasil e ela namorava o Lee Jeff, que é um produtor norte-americano que apresentou o Bob Marley para os Estados Unidos. E aí a Maria Gladys, que na época namorava com ele, acabou engravidando. Engravidou de quem? Raquel, a mãe da Mia Goth, ou Rachel. Anos depois mesmo, ela descobriu que a Raquel, Rachel, era na verdade filha de um britânico. Britânico esse que estava nessa festa e que a Maria Gladys, muito livre, foi lá e deu uma ficada com esse britânico. Mas como ela estava namorando com um norte-americano na época, ela pensou assim, não,
É claro que essa menina vai ser filha do norte-americano. Eis que nesses anos depois, a produtora da Maria Gladys teve contato com esse britânico. E aí ela viu uma foto do filho dele e falou assim, nossa, mas esse menino aqui é a cara da Raquel. Deixa eu ir atrás da Maria Gladys pra saber, assim, se ela topa fazer um exame de DNA pra saber quem é o verdadeiro pai da Raquel. E, gente, não deu outra. Deu positivo. Deu positivo para a britânica. Então, ela não fala water. Ela fala water. E aí, a gente já dá um check na origem britânica de Mia Goth, porque a Raquel acabou ficando por lá mesmo, no Reino Unido, fez a vida dela e... foi onde ela teve também a Mia Goth. Já sobre como a Raquel conheceu o pai da Mia Goth, pois bem, a Raquel trabalhava de garçonete e o pai da Mia Goth, na época, era um motorista de caminhão de gelo. Eu acho que é esses caminhões que, quando tem neve, eles limpam a calçada. Abre aspas. Minha mãe tinha 20 anos e era brasileira e precisava da ajuda da família. Pois bem, a Mia nasceu, a mãe precisou de ajuda e ela foi para o Brasil, onde a Mia ficou até os 5 anos. E ela estava sendo cuidada pela avó, aprendeu português, viu também como era a vida de uma atriz. E aí, quando a Mia completou 5 anos, a mãe teve a ideia de levar a filha para morar no Canadá, para ficar mais próxima do pai. Sobre essa experiência, a Mia disse o seguinte, abre aspas, tentamos morar com meu pai e isso foi um desastre. Nada bom. Só pra você ter uma ideia do desastre, em um ano letivo, ela frequentou 9 escolas diferentes. Abre aspas. Acho que foi assim que eu comecei a atuar. Em algumas escolas, eu não me encaixei e sofri bullying. Tentei assumir uma nova personalidade para me encaixar em alguns grupos. E me tornei uma grande mentirosa, pois sabia que nunca estaria em nenhum lugar por muito tempo. Tinha lugar que eu falava que meu pai era neurocirurgião ou que minha mãe era chefe de cozinha. E aí, depois disso, ela e a mãe acabaram se estabelecendo em Londres. Até porque, né, a menina mudar 9 vezes em um mesmo ano só de escola, você imagina a cabeça da coitada. Foi também na Inglaterra que a Mia Goth foi descoberta em um festival de música pela fotógrafa de moda Gemma Booth. Aos 14 anos, e ela começou a carreira como modelo. E ela começou, gente, lá em cima, tá? Foi campanha assim, Prada, Mil Mil. Ela até fala sobre isso. I've only ever acted. I applied to a couple of Mexican restaurants when I was about 14, 15, but I didn't get those. That's it. It's all I've ever done. Aos 16 anos, ela começou a fazer uns testes pra filmes. E depois ela ter terminado a escola, já com 18 anos, ela ganhou o seu primeiro papel. Ela ganhou um papel num filme de ninguém mais, ninguém menos que o Lars von Trier. E o filme era Ninfomaníaca. Nesse filme, ela interpreta a Pi, que é uma protegida da Jo. Esse filme, gente, é um filme bem esquisito, tá? Eu só assisti porque eu sou muito fã da Mia Goth e eu queria ver a atuação dela. E, sei lá, se você tiver umas 4 horas livres, vai lá assistir o filme, né? Sobre essa experiência, ela disse o seguinte, Lars ajudou a estabelecer o que eu queria fazer na minha vida. Foi uma experiência tão profunda que tive no set, tudo o que aconteceu e veio depois, aquele filme mudou minha vida. Inclusive, foi nos bastidores de Ninfomaníaca que ela conheceu o Shia LaBeouf, com quem ela mantém um relacionamento bem estranho, conturbado, agressivo, tóxico, casa de polícia e também ele é o pai da filha dela, Isabel. E a Maria Gladys é bisavó. Só pra você ter uma ideia, assim, da linha do tempo de Shia e Mia, eles estão juntos desde 2013. E aí ela apareceu como aliança em 2014. Em 2015, o casal teve uma discussão pública na Alemanha que gerou muitos comentários entre os fãs. Porque o Shia LaBeouf, gente, ele não é muito bonzinho da cabeça, não. O vídeo circulou pela internet, onde dá pra ver eles discutindo na porta de um táxi e a gente pode ouvir o Shia LaBeouf gritar: eu não quero tocar numa mulher, eu não quero bater numa mulher, mas eu estou tentado a fazer isso. E aí, depois dessa cena bem caótica, corta pra um ano, ele se casando. E detalhe, foi um casamento em Las Vegas, em que o celebrante foi ninguém menos que uma pessoa vestida de Elvis Presley. E mais, teve
live. Porque aparentemente isso era comum na época, não sei se ainda é hoje. E aí tem até uma controvérsia de que esse casamento poderia não ser legalmente reconhecido. Somebody says they're getting married and they got married and I'm like, oh, well, good. And then someone said, oh, maybe he didn't because he does these performance pieces. Yeah. Well, I mean, well, so the plan was for it to be a private deal, right? But in Vegas. In Vegas, yeah. At a Elvis. Viva Vegas Wedding Chapel. Right. And part of the package, the King Tut package, you get a live stream for free, part of the deal. And I said, you know, we don't really need that, as a matter of fact. We'll just take a little private tape. We had our moms there. They said, no problem. We get back home, and it's like, whoa, hey, listen, something changed. So I called them up. They say, you know, somebody pressed the wrong button that sends the video to TMZ. No. And I said, I understood. And I looked, checked with my girl. She's like, hey, what are you going to do? You know, it was love, so... We're proud of it. It was love. Já em 2018, a coisa muda de figura porque eles deram entrada num processo de divórcio, que foi descoberto pelo abandono do Shia LaBeouf da casa onde ele vivia com a Mia Goff. Nesse mesmo ano, haviam boatos de traição rolando. Mais tarde, a gente descobriu que, na verdade, o Shia LaBeouf estava tendo um caso com a Sia, a FKA Twigs, mas... outras mulheres e a Mia Goff no meio. Shia LaBeouf, eu te odeio, tá? Não faça a Mia Goff sofrer, por favor. Detalhe que não foi, assim, só uma grande pulada de cerca, porque também teve agressão. Em 2020, a FKA Twigs, que é cantora, processou Shia LaBeouf por agressão e também o acusou de assédio sexual. Entre 2020 e 2021, Maya e Shia foram vistos mais vezes juntos e separados no meio do pau. E aí eles passaram por várias reconciliações. Até que em 2022, a Mia Goff foi vista com uma barriga pontuda. E surgiram rumores de uma possível gravidez dela na época. A gente, não deu outra. Meses depois, estava nascendo a pequena Isabel. Detalhe que, em 2021, o Shia LaBeouf foi internado em uma clínica de reabilitação. E, segundo ele, quem o salvou foi justamente a Mia Goff. I wound up at this rehab, right, in Utah. And they do something called Family Week. And every week... on a Sunday, everybody who's involved in the program has their family show up on these Skype calls. Week one, no one shows up for me. No one. My mother, my father, no one. No one showed up. Manager, friends, no one showed up. Week two, same thing. Week three, I'm there 90 days, so I'm there for a clip. And there comes a point where Family week comes around, I say to my therapist, like, I'm not gonna go. You know what I mean? Like, I don't wanna subject myself to this shit. And she says, no, I think you should show up this week. And I show up thinking, all right, my mom's gonna be on there. You know, my mom will be on. And Mia is on the screen. And, you know, like, ugh. You don't deserve that kind of shit. You know what I mean? You don't deserve that kind of shit. Like, I don't deserve that kind of shit. You know, I done put her through years and years of fucking nonsense, bro. But she saved my fucking life, dog. Like, there wasn't no promises made, wasn't no long conversation being had, nothing. Just her presence, the ministry of presence. Sometimes that's all you need to offer a person who's in a situation like that, is like, just to be present. Apesar de relacionamento muito conturbado, é claro que a vida da Mia Goff não vai se resumir a macho. Porque durante todo esse tempo, a bichinha estava trabalhando. Há alguns filmes que ela fez que eu fiz questão de assistir, exceto um deles. Pois bem, A Cure for Wellness, acho que é A Cura em português, muito bom. O Segredo de Meryl Bone, muito bom também. Suspiria, estranho. High Life, gente, eu não assisti. Porque eu achei um filme monótono e a Mia Goff só aparece em alguns flashbacks. M, eu assisti... é meio devagarzinho. Mas a gente sabe que ela brilha mesmo em Pearl, né? Inclusive, na opinião dela, foi a personagem mais difícil de interpretar. Abre aspas. Eu diria que a mais difícil para interpretar foi Pearl. Acredito que Pearl me mudou como artista. Eu sei falar, tá? É Pearl, mas eu gosto de falar Pearl. Esse papel de Pearl me deu um novo senso de identidade e um novo nível de confiança em termos do que acho que sou capaz de fazer.
Foi muito trabalhoso, mas muito gratificante. E um grande presente para a minha carreira. Eu realmente sinto que isso me mudou em muitos aspectos e para melhor. Inclusive, foi uma coisa que mexeu muito com ela, porque ela foi, assim, protagonista de vez em um filme. Abre aspas. Por um tempo, sempre foi um milagre para mim conseguir outro emprego. Foi Pearl quem me mudou. Foi uma oportunidade para experimentar pela primeira vez uma história baseada na performance, com muito pouco enredo, apenas muito focada nos personagens. A criação do filme Pearl só aconteceu porque o Ti West viu que a Mia Goth estava muito investida nesse personagem e antes da A24, que é a produtora, a A24, dar o sinal verde para a produção desse filme, o homem já tinha, assim, acelerado o processo e ele confiou na ideia. E já que eles estavam nos trâmites, né, de fazer um filme, pensou, por que não, né? Ô, Mia Goth, aprofunda aí nesse personagem. Então, abre aspas. Eu acordava muito cedo, colocava meu telefone no cronômetro por talvez uma hora de cada vez e escrevia o que vinha na minha cabeça, ao invés de um roteiro. Eu escreveria como Pearl, como eu. Mas Pearl sou eu. Quero dizer, todos os meus personagens têm um pouco de mim. Um pouco exagerado ou diminuindo. Elas são todas eu explorando diferentes facetas de mim mesma. Inclusive, esse é o gancho para eu responder que tanto a Mia Goth quanto a Maxine têm muita coisa em comum nas suas respectivas carreiras. Porque elas começaram em filmes eróticos, tá? De amor intenso. Em Ninfomania, que eu diria até intenso demais, sabe? E elas acabaram se posicionando na carreira por meio dos filmes de terror. Tanto que a história da Maxine é que ela começou gravando um filme de terror. E em X, A Marca da Morte, ela tá gravando um filme de amor intenso que se chama The Farmer's Daughters. Que é As Filhas do Fazendeiro. E olha, eu agradeço imensamente o Ti West por ter acreditado na história da Pearl. Porque eu tô, inclusive, querendo assistir de novo. Meu Deus, como é bom. Como é boa a atuação da Mia Goth, né? E se você acha que ela estava só numa crescente na carreira, veio aí o freio, porque teve uma acusação também de agressão nos bastidores. Segundo a revista Variety, o figurante que moveu um processo contra a Mia Goth disse que ele sofreu uma concussão ao ser chutado pela Mia Goth na cabeça. Diz ele que, para fazer a cena, ele tinha que ficar deitado no chão coberto de sangue falso e a Mia deveria passar correndo por cima dele, olhar para baixo e continuar correndo. Em uma das tomadas de gravação, o figurante relatou que a Mia Goth quase pisou nele, o que fez com que ele reclamasse para o diretor assistente do acontecimento. E aí, na cena seguinte, ainda segundo o texto que tem lá na ação judicial que ele moveu contra a Mia, a atriz chutou o figurante por livre e espontânea vontade. Ai, tava estressada, né? Deu um chutão na cabeça dele. E aí, depois, os dois teriam se cruzado no banheiro do set de gravação e a Mia Goth teria tirado sarro da cara dele e desafiado ele a reclamar sobre o acontecido. Gente, eu amaria se a Mia Goth me chutasse. Quando ele voltou pra casa, ele relatou ter sentido tonturas e ser obrigado a parar de dirigir duas vezes. E no dia seguinte, ele afirma que foi dispensado dos dois dias seguintes que ele tinha agendado de gravação. Eu acho essa história bem uma história furada. Porque onde que a protagonista, tipo assim, sem querer reforçar, né, os estratos sociais e a desigualdade social, mas quando que a protagonista de um filme ia dividir banheiro com figurante, sabe? E pegar um ranço assim de graça, raiva pura. Menos fique, né, amigo, e mais senso na sua cabeça. Inclusive, agora a gente tem o desfecho da trilogia de X, que, não sei se você já percebeu, mas quando você coloca assim um em cima do outro, a sequência dos filmes dá Pearl versus Maxine, que é a grande treta da história, né?
ela por ela mesma. Porque sim, ela interpreta as três personagens. Até quando a Pearl tá véia, a Mia Goth está interpretando. Só pra você entender, assim, a sinopse de Maxine, ela é a única sobrevivente do massacre que aconteceu lá na fazenda. E aí ela vai pra Los Angeles se estabelecer como atriz. E aí ela sai dos filmes de amor intenso e começa a se posicionar no mercado por meio dos filmes de terror. Aí ela consegue uma vaga, detalhe, ela arrasa no teste, que eu já assisti o filme. E ela começa em uma sequência de um filme de terror de baixo orçamento. Só que, ao mesmo tempo que ela tá lá tentando trabalhar, ela se torna alvo de uma investigação de um detetive particular e um assassino bem do misterioso, que é conhecido como Night Stalker. Que ele tá perseguindo um monte de gente, inclusive estrelas de Hollywood da época. Todas essas pessoas têm uma certa ligação com a Maxine. Porém, ela tá determinada a tirar isso do caminho dela pra não atrapalhar na carreira de atriz. Do jeitinho Maxine, né? Maluca das ideias. Foi por causa desse filme, inclusive, que a repórter abordou a Mia Goth e tivemos o grande meme. Ah, sim, eu falo português, mas é melhor se falamos em inglês. Ela fala português. E aí eu fiquei me perguntando assim, tá, toda oportunidade que ela tem de dar um oi pro Brasil, ela fala que eu amo minha avó. Eu amo demais a minha avó. Eu amo minha avó. Tanta saudade da minha avó. Por que deu encontro das duas? A última vez que a Mia Goth esteve no Brasil, teve os registros no Facebook. E, gente, é uma pérola. Nossa, ela é muito brasileira. Olha o sorrisinho. Olha ela de Havaiana, jogando coco na lixeira. Detalhe, viu? Até fora do Brasil, ela já usou Havaianas. Não tem como falar que é fake, porque só a Mia Goth poderia colocar o nome dela mesma de Gypsy Pipsy, que é o nome do meio dela. Ela e o melhor amigo. Você é uma mulher linda, Teresa. Eu amo você com meu coração inteiro. Ela tem uma voz meio do Stitch, né? Você tem um talento enorme com suas palavras. Muita saudade de você, minha tia linda. Inclusive, ela até apareceu num programa da Record, que ela deu um depoimento gravado pra avó. Foi muito lindo. É a maior inspiração da minha vida. É a maior inspiração da minha vida. Minha avó. Uma mulher mais forte que eu conheço. Uma atriz extraordinária. A avó, Maria Gladys, tá até querendo viajar pra conhecer a bisneta. E eu fico pensando assim, nossa, Mia, deixa de ser pão dura, né? Paga pra sua avó viajar. My vovó, my Brazilian grandmother, who's also an actress in Brazil. You know, she's just had an incredible life and she's gone through a lot and she's always encouraged me to expand my universe as much as possible. I just think she's amazing. Eu queria que a gente entrasse numa parte mais triste desse vídeo, porque atualmente a Mia Goth está em Minas, minha terra. Porque ela já tinha comprado um pedacinho de terra lá, como ela contou no programa do Jô em julho de 2014. E aí, um mês antes dela aparecer nessa entrevista do Jô, já rolava uma campanha no Facebook criada por um amigo da Maria Gladys, tentando arrecadar dinheiro para ela. O post original acabou sendo excluído porque gerou um grande burburinho. Porque muita gente estava comentando assim, nossa, uma atriz global precisando de vaquinha para pagar as contas. Segundo a Maria Gladys, abre aspas, recebo uma aposentadoria da Globo há 4 anos. Dá para viver aqui. Tá bom. Sobrevivo aqui bem. Isso em Minas. Vira e mexe, estou dura. Aí tem sempre um amigo que ajuda, que quer fazer uma vaquinha. Só que aqui eu tomo minha cerveja, fumo minha maconha, porque eu sou da geração de Woodstock, sabe? Fui hippie, me exilei em Londres. Por isso tenho a minha filha inglesa e minha neta que nasceu lá e é atriz. E maconha, calma. É, Maria Gladys, bora legalizar, né? Então, assim, é uma história muito triste da avó dela, né? E a avó dela só tem onde morar porque lá atrás alguém falou assim, ô, dona Maria Gladys, por favor, compre esse terreno, tá? Porque senão você não vai ter nada. A
A Maria Gladys é bem desapegada, assim, com dinheiro, né? E caso você queira xeretar redes sociais da Mia Goff, eu sinto te dizer que não, você não vai encontrar nada. Tem até um fake que tenta se passar pela Mia Goff no Instagram, mas não conseguiu me convencer. Ela falou que teve até um leve desejo de entrar no Instagram, mas depois que ela viu que a diva dela, Kate Blanchett, não tava, ela falou assim, ai, se a minha diva não está, eu vou seguir o exemplo dela. E eu fico pensando assim, tá, acabou a trilogia de X, a marca da morte. Quando que a minha Goff vai brilhar de novo? Porque agora eu estou obcecado com a minha Goff, né? Tem até camiseta da minha Goff. Para o futuro, já temos alguns planos. Vamos lá. Segundo ela, ela disse o seguinte. Eu adoraria fazer um filme em outro idioma. Falo espanhol e português e fico muito impressionada quando vejo outros artistas fazendo isso. Acho que seria um grande desafio. Além disso, qualquer coisa que eu não tenha feito antes. Eu nunca quero ficar presa a uma coisa só. Quero sempre estar me desafiando. E assim, gente, não dá. A Mia Goff tá até conhecida lá fora como Scream Queen, que é uma atriz que fica muito famosa por fazer filmes de terror. E de fato, né, é onde ela brilha, que ela pode dar tudo de si, até a parte mais louquinha da cabeça dela. Eu queria ela num filme bem maluquita, bem Pobres Criaturas, acho que ela ia arrasar. Ou então uma sequência de Jogos Vorazes, que eles já fizeram uma, né? A Canção e Serpentes. Eu sei que ela vai estar no remake de Nosferatu. Então eu acho que vem aí algo nesse sentido, desses filmes. Ó, depois desse vídeo que eu pesquisei tanto sobre a vida da Mia Goff, eu me sinto até mais próximo, né? Ainda mais que a avó dela tá morando em Minas. Então me conta aqui nos comentários o que que você descobriu de novo sobre a vida da Mia Goff. Quero também que você deixe o like, porque aí vai aparecer o botão de hypar. Ele fica disponível por 7 dias e ajuda bastante a divulgar aqui o meu canal. E no mais, muito obrigado pela sua companhia, muito obrigado aos cristais membros e te espero no próximo vídeo, neném. Prazer. Tchau.